gente tá assim hoje, ó, 1º de junho de 2024, sábado pela manhã, tá assim, Trindade, Goiás. Já foi lançada oficialmente a Romaria de 2024. A movimentação já tá começando. Todo final de semana, quase todos os finais de semana, fica assim, de ônibus estacionado. Mas hoje, a Thank you.
I'm here.